Ô louco, mano. Estamos chegando aqui. Estamos chegando na Classic Motors. Hoje é dia de gravar mais um carro aqui do pessoal da loja aqui. Olha o tamanho da estrutura deles, que legal. Aqui em Ribeirão Preto, uma das lojas referência aí para compras de carro e para você que está procurando fazer PPF também. Vamos parar de resinha, que nem meu play. Então a gente tá chegando do Sonic, vamos pegar um carro exclusivo, como já vocês viram na thumb aí, né? Uma Taycan GTS, cara. Eu nunca tinha visto este carro, tá? Só andamos e gravamos a 4S, Taycan 4S e a Taycan Turbo S, né? Agora a Taycan GTS não, carro de 600 cavalos aí, 100% elétrico. O que, que será vai virar no vídeo de medição de tempo, né? Lembrando que a gente vai fazer esse vídeo de hoje apenas para apresentar um pouco o carro para vocês, fazer um vlog do carro, mostrar como que é o uso dele, né, dar aquele rolê, conforto, o que que ele proporciona aí para uso dele e tudo mais. E para próximos vídeos teremos aí as medições dos tempos, então fique com uma prévia aí. Então, sem mais delongas, bora descer aqui. Antes de startar este vídeo, já deixe seu like, se inscreva no nosso canal Race 100-200, beleza? Então, chegando aqui, ela já está paradinha ali, ó. Taycan vermelhona, GTS, carro exclusivaço. E aí, meus amigos, Sonic ou Taycanzão GTS, ele vermelhão? E ainda é vermelho, ainda pra ajudar, né, meu play? Bonita. Tá, a ideia pessoal, a pedida dela aqui. Taycanzona 22-22. GTS 100% elétrico, 600 HP. Vamos ali falar com o pessoal aqui da Classic e bora fazer aquele rolezinho. Você vê com outro dia. Aí, né, rapaziada? Deixa eu só ver se tem uma carga. Não é isso. Tá tanque cheio, velho. Full tanque, já dá pra fazer. Meu, já vai abrir o carro. Essa é a. Ah, é. A mais completa. Essa é a. Mano, o tamanho da roda traseira. Só as rodinhas aí. Essa é a 305 atrás. É, Volso, é larga, hein? Pra caramba. É da Volso, essas rodas aí. Vai com as rodas na pedida, né? Vai. O que, que vocês vão falar nesse valor, de valor nesse carro aqui, também, mano? Se quiser. O que, que vai nesse valor nesse carro? Tô pedindo 1,40. Consegue um desconto pro pessoal? Dá, dá. Dá pra cima. 1,40. É bom tomar uma pedida. Só chega na proposta. É. Detalhe que um carro desse hoje, se você quiser comprar, né, não consegue pedir, você tem que entrar na fila lá, coisa de um ano, dois anos. Tem a terceira pra... tem, ela tá com a rodinha lá. Muito tem. Opcional ela só tem? De roda aqui tem 70 pau. Ó, LED Matrix. Sim, isso tem. Isso aqui é um opcional. Quando fala que a GTS é a mais completa, ela vem tudo, ah, né? Exato. Ela tem a terceira tela, tem tudo. Ah, é, né? Porque a terceira tela é um opcional também, né? Vem ali no console. Na parte do passageiro. E as GTS são tudo Alcântara também. Nossa, esse carro é louco, hein? Vou fazer a notinha de abastecimento depois no posto dela. Viu? Vamos mexer o tanque. Ela tá com PPF full também. Ela tá com full PPF essa aqui.
complicado esse carro não ser a combustão, né, velho? Que é muito louco isso aqui. Louco. Não, mas hoje em dia, cara, olha o detalhe do Black Jam. É uma proposta nova que eu falo pra vocês que se acostumar assim é um negócio muito louco. Até porque o torque instantâneo de carro elétrico, pra quem nunca andou, vocês não tem base, tem que andar em um pra saber o que, que é a porrada que dá de torque instantâneo um carro desse. Coisa que um carro a combustão jamais faria, né? Full PPF, não se esqueçam, pessoal aqui da Classic tem o melhor preço do Brasil, os melhores produtos aí de PPF. Faça o seu orçamento no zap acima, que eu garanto pra vocês. Se você já estiver procurando pra fazer um carro de vocês, não deixe de conferir aqui, tá? Então vamos embora. Então vai, rapaziada, hora da verdade. Taycan GTS, carro aí de 600 cavalos, duas baterias, 100% elétrico. Uma bateria aqui na dianteira, na traseira, para cada eixo. É declarado aí de velocidade máxima 250 km por hora. 0 a 100 declarado 3.7. Hoje é um vídeo que a gente vai falar um pouco sobre o carro para vocês, né? E teremos um outro vídeo, como avisei antes, que a gente vai fazer as medições de tempos e comparar com o declarado aí para vocês, né? Então, só mostrando alguns detalhes. Olha que legal aqui. Farol da Porsche LED Matrix. É uma configuração exclusivíssima já por ser o modelo da GTS, né? E a cor dela vermelha. Está com as rodas upgrades aqui, Vossen. Está usando as rodas na dianteira 265 35 aro 21, tá? E na traseira aqui, ó, 305 30 aro 21. Cara, insano as rodas, mudou o carro. Eu não lembro, eu não sei a roda original se seria aro 20. Eu creio que seja aro 20, tá? Então aumentou uma polegada e isso acaba trabalhando um pouco no desempenho, uma roda maior, tá? Mas independente disso, a gente vai fazer os comparativos. Olha essa saia lateral aqui, que legal, com o logo GTS. Bacana demais. Vamos abrir aqui, ó. A chave, as maçanetas saem pra fora. Dê uma olhada na traseira, ó. Preto com as costuras vermelhas, full alcântara, ó, bastante alcântara no carro, soleiras escrito Taycan, iluminado esse acessório, cinto vermelho, lateral, logomarca GTS, dá uma olhada do tamanho no teto. Não é um teto solar que abre, né, galera, é um fixo, mas olha que bacana que é o tamanho do teto de vidro. Vamos lá, Theo, então? Vamos embora. Vamos dar aquele cold start, né? Vamos ver o barulhão. Deixar aqui, cara. Muito bacana o interior das Taycan, eu gosto demais. Até pelo fato do console central aqui ser tudo emendado, né? Traz um conforto muito grande. E o acabamento das GTS, que é bem legal, né? Que as GTS, elas vêm com volante em alcântara, o painel, muito detalhe, nos bancos também, né? Dá uma olhada aqui, ó. Banco esportivo também em concha. Poxa, animal. Não, alcântara no teto também. Som Bose Taycan iluminado aqui, GTS também. Vamos lá dar o start, o cold start dela. Vou fazer até um story aqui. Então vamos lá, rapaziada. Vamos desligar aqui, ó. O som. Beleza. Ó, pra vocês conectar o carro aqui, né, pra ele andar, o câmbio dele, a alavanca de câmbio seria aqui, ó, engatou no drive, na lateral aqui. Cintinho selfie. Cintinho selfie, vermelhinho, como diz o Bruno da Consulting Cars, né? Esse é um carro que tá full opcionais, inclusive como essa tela nessa lateral que é para o passageiro, ela é um opcional a mais, geralmente ela não vem, é só o meio para o painel aqui, né? Os comandos são todos touch, então, por exemplo, controle de tração, você já aperta direto no painel aqui, ó, desligou. Parte de suspensão, a altura, né, do carro, o lift system, os comandos de iluminação. Um detalhe legal também que é opcional é esse carbono, né, o acetinado aqui, muito legal no volante também, logomarca GTS aqui. Os comandos aqui, ó, vamos ver. Vou subir o volantinho aqui para vocês enxergarem melhor. Aí, ó, elétrico, tá, galera, o comando do volante.
Drive Select, né, Drive Mode, onde conseguimos colocar para o Sport, Sport Plus, Individual e Normal. É, como eu falei para vocês, quando você coloca esse carro no Sport Plus, ele abaixa a suspensão, esquenta as baterias para trazer um melhor rendimento aí do carro, né? Tudo touch, o painel, puta, muito bacana, cara. Aqui você consegue colocar velocidade e inúmeras outras coisas aqui, né? Vamos dar uma olhada aqui, ó. Aqui, ó, força G, velocidade, uma bússola, né? Muito legal, cara. Vamos ver o que, que a gente consegue mais. Sport Chrono. Aí é cronometragem. Vamos deixar nesse aqui que tá mais massa, né? Vamos ver aqui. O carro, módulo de condução. Vamos deixar tudo normal até então pra gente ver como se sai o carro aqui na... E o som esportivo, ó. Ah, é verdade. Tem como você habilitar... saiu porque entrou a câmera 360 graus também. Câmera 360 que você vê de cima do carro. E a traseira, câmera frontal, lateral, tudo mais. Parece aqui, ó. Tá aqui, galera, ó. Tá aqui o carro à venda, carro exclusivo. Eu acredito que seja o único à venda no Brasil, uma GTS, tá? Nossa, o tanto que esse carro é macio, só de sair ali, você vê a suspensão, como é que absorve, cara, é bizarro. Então tá aqui, ó, 598 cavalos, versão GTS, 2022. O carro está com... 1.500 quilômetros rodados, 100% elétrico, pedida 1.040.000. Você é interessado aí, meus amigos? Com certeza conseguimos uma negociação melhor contatando pelo Recém 200. Caiu a GoPro aí, Telzinho? Trazer mais o volante aqui pra mim. Vamos lá. Bom, rapaziada, de cara assim, né? A gente saindo com o carro elétrico, a sensação é bizarro. Realmente você não ouve nada. O carro é muito confortável. Eu falo pra vocês que eu acho que pra uso diário, um carro assim, não existia nada melhor. A gente que... E principalmente o conforto do carro. Isso que eu nem andei nele, mas é bizarro os bancos, como ele é confortável, né? É, vamos ver agora no uso. Vamos dar mais uma voltinha, ver sentir o torque dele. Isso é o mais divertido, rapaziada. O carro com torque instantâneo por ser 100% elétrico não existe. A gente tá no modo comfort aqui, né? Mas já dá uma patada absurda só de encostar o pé e pau, ele dá numa vez, cara. Carro elétrico é bizarro, é engraçado de ver. Vamos ver se tem uma diferença pro Sport Plus aqui, ó. Ó o barulho. Aí, como ele já vem um ronco, um som na caixinha, nas caixas de som dele, né? Muda o barulho. Ó, misericórdia. Olha, cara, aí, parece uma nave especial. Parece uma nave especial esse barulho. Nossa, irmão, caraca, velho! Agora deu soco. Ah, oh, louco, velho! Agora doeu até a lombar. Nossa! Nossa, irmão, o bagulho é louco. Você viu a patada que dá, velho? Rapaziada, isso é surreal. Não tem investimento financeiro que não vale a pena quando se anda em um Taycan desse, cara. Rapaz, deu até uma vertigem aqui, velho. E olha que a gente tá acostumado, hein? Já andamos em todas. Mas é diferente, né? A GTS é muito diferente das outras. Até da Turbo S, né? Que é pacote couro total e tudo mais. E eu falo pra vocês que eu curto muito mais a Alcântara, viu? Vou ser bem sincero. Vou deixar o cantinho da tela aqui o vídeo da Turbo S e o da 4S pra vocês compararem os tempos, né? Que a gente vai medir uns tempos desse carro aqui também. Você vê que tá 100% carregado, tem 400 de autonomia ali no painel. Aí eu acredito que vai da forma que você ande, né? Mas é muita tecnologia, né? Muito, cara. Muita tecnologia. Muita tela, muita... Ah, o carro é 2022, o carro é zero, cara. Olha isso, cara. Tanto que ele empurra. Aí, rapaziada, um detalhe também não comentei, né? O Sport Chrono ali com o detalhe vermelho. Animal também o reloginho. Fazendo os posts aqui no Instagram pra vocês. Vocês querem acompanhar os vídeos aí que a gente, os carros que nós estamos gravando, siga nós no Instagram também, nossa outra rede social, Race100200. Postamos lá tudo o que estamos gravando ao vivo e tudo mais, depois soltamos no canal, né?
Nossa, que patada, cara. Meu Deus do céu. Impressionante. Cara, esse vídeo no canal vai ficar insano. Insano, vocês não têm base. Tô ansioso de ver isso na televisão, meus amigos. Isso é Race Channel, galerinha. A gente pisa, o carro responde, não tem o que falar. Olha isso. Meu Deus do céu. Absurdo, cara. Não, e um detalhe bacana, né, que a gente tá aqui na estrada, vou colocar no comfort novamente, no normal, quer dizer. Ó, a suspensão já foi perceptível a mudança. Pra quem tá tocando, percebe na hora. É, mas um lance legal, né, em relação à acústica do carro, muito boa também. Usando aqui o carro a 100 km por hora, ó, limite da via e tudo mais. É, não houve nada quase de fora, o carro é bem blindado no sentido de acústica lá fora. Muito confortável a experiência do carro com o console, o apoio de braço, a direção do carro, né? Isso eu falo voltado ao conforto dele. Tem motor se você precisa fazer uma ultrapassagem. É diferente de tudo que você já imaginou, galera. O carro é silencioso, não tem barulho de nada. Literalmente, no máximo que você vai ouvir é os pneus rodando aí, né? É muito diferente o negócio, é muito legal. E é bem bacana que também esse teto de vidro aqui, ele não passa tanto calor, né, pro carro. Era pra geralmente ficar fritando aqui dentro, mas não está, cara. Tá 100% fresco, não passa a temperatura pra dentro, pra cabine. Ó, dá o pé aqui no normal, hein. Olha o torque do carro, cara, é absurdo, meu Deus do céu, tirei o pé. O carro roda liso, liso, liso. Impressionante, cara. Que legal esse carro, cara. Dá uma distância aqui do caminhão, né? Tomar todo o cuidado do mundo com o carro, apesar dele ter PPF pela Classic Motors. Inclusive, vou indicá-los novamente no zap acima. Se você quer fazer PPF no seu carro, cote com eles. Procure saber quais os produtos. Garanto para vocês que é o de excelência qualidade e os melhores cortes também para aplicar nos carros. Ficar longe desses caminhões aí por conta de pedradas, né? Ninguém quer danificar o carro. Então eu ando 100% muito, o tempo inteiro muito cauteloso com o carro, né? Mas ainda mais não sendo o meu. Então estamos aqui, ó, galera, curtindo um trecho de rodovia, andando a 110, 100. É bizarro, o carro não sente nada, cara. Nossa, olha isso, galera. O carro, ele copia o asfalto. É, você não sente ondulação nenhuma, né? Nesses asfaltos aqui no Brasil, que vocês sabem que eles são cheios de ondulações. É praticamente como se a gente estivesse planando, cara, andando num avião. É bizarro como que ele copia o asfalto. Olha isso. Bizarro a experiência, cara, desse carro. Quando eu andei, né, em dois, já como eu falei pra vocês, eu só tive a oportunidade de andar em pista, né, no aeroporto. A gente só deu o pé, só usou o carro pra usar o carro no extremo, né, em performance. Mas hoje aqui, eu tendo a experiência com o carro em si, no uso normal, que é o que a maior parte das pessoas vão ter, realmente é uma experiência incrível. Eu quero que vocês comentem abaixo aí se vocês já estão se adaptando a carros elétricos, no sentido de que trocaria a combustão no elétrico. Eu gostaria muito que todos tivessem a oportunidade, como eu estou tendo, né, de dar uma volta em um para sentir qual é a sensação, como é a tocada. É muito bacana. Inclusive eu e o Theo tava até trocando ideia aqui, cara, e se a gente vender o TTRS e montar num desse aqui só para curtir um novo projeto, por exemplo, né? Mas não vai ter projeto, preparação, tudo mais, né? No máximo é rodas e tal, mas pô, mas para fazer algo de diferente, né? Porque é muito massa o carro. Olha o interior do carro, o conforto, isso é tá louco. Ainda mais a GTS. Não, e a GTS, né, irmão, não tem. É vermelhona, olha esse retrovisor, cara. O carro é uma delícia para se usar, meu. Fala sério.
Bom, meus amigos, estamos aqui on-board num Taycan GTS. Como vocês já sabem, vamos ver o 0 a 100 deste carro aqui em duas pessoas para ver o que que vira, né? Nossa! Olha isso! Pedimos! Tiramos pé, limite da via. Tá aqui, galera, Dragon 2. Fez exatamente 3.8 segundos. Subindo, tá, galera? Em 2. Print dá pra vocês do 0 a 100. Era só pra mostrar um pouco da reação de nós dois aqui, eu e o Teozinho. Vai ter um outro vídeo, né? As medições de tempo, a gente acabou de voltar do aeroporto. E é bizarro, os tempos são surreal. Isso vocês vão acompanhar no próximo vídeo. Então já se inscreva no nosso canal, deixe o seu like, ative as notificações pra acompanhar aí os nossos conteúdos novos que vão saindo por aí. Então estamos no Sport Plus aqui, 70% de bateria, o carro é uma patada estúpida, um torque estúpido, bizarro. Ar-condicionado desativado no Sport Plus, ele desativa, então vamos desligar aqui. Mas olha como ele entra nas curvas, é um carro que tem uma suspensão muito boa, cara. Ele aponta muito, ó, nem sente as ondulações, inclusive, ó, de ponte. Muito arisco aqui a direção do carro. Você entra, ó, deu pé, entrou o torque, não ameaça escapar. Carro fantástico. Era só pra mostrar um pouco a sensação pra vocês aí, caso que você queira fazer um track day, algo do tipo, num carro desse. Com certeza é válido, né, galera? Fizemos aqui só um retorninho, buscando toda a segurança, né? Não passar do limite, mas só para vocês terem uma base como que você aponta a direção. Esse carro, ele aponta, a suspensão ela é bem rígida, não conserta muito aí em relação a ondulações, desníveis. E pô, o carro gripa demais, não tem nem o que falar, né? Isso é fantástico, galera. Já deixa o seu like, tamo junto, hein? Nossa, bizarro, 0 a 100 do carro em 2, né? Bizarro, né, irmão? Aí só cresce, né? Só cresce, ó. E olha o carro no chão, como ele é, como ele copiou o asfalto. Você não sente nada, irmão. Grande Giovanni da Stig Delivery, melhor preço do Brasil. E nossa, esse bonezinho laranja aí, meu play? Nossa, irmão. E aí, curtiu? Bravo, acha, mano? Curtiu? É esse? Hã? Esta é uma Taycan GTS, meu play. Segura aqui. Taycan. Taycan GTS. Elétrica. Ah, elétrica? É 100% elétrica. O carro tá ligado, irmão. É isso que eu tô. Olha que vibe louco. Põe um cintinho selfie vermelho. Olha que legal, cara. Mas tipo, imita um barulho de nave espacial. É, mas isso dá pra você desabilitar no painel, tá ligado? Não, mas é da hora. Isso aqui tudo é opcional, tá vendo? No carro. E as GTS, as Porsche GTS, né? Essa é uma Taycan GTS, no caso. É tudo Alcântara. Alcântara. Caralho. Tem o drag aí no chão. Ô, louco, mano. Louco, velho. Louco, mano. Louco, velho. Que louco, irmão. Caralho. Tenho medo, velho. Não, aqui não, essas ruas aqui é cheia de buraco, irmão. Ah, irmão, você acha que eu não conheço as ruas de Ribeirão? Nossa, a moto é sua. É só um torque estranho. É uma paulada, velho. É muito paulada. O bagulho é isso. Ai, meu Deus do céu.
colocou o boné pra frente, até quase quebrou a aba, velho. Bateu na cabeça. Cara, chama pra dar um rolê de tarde. Você é louco, velho. Paulado, irmão. Nossa. O bagulho nave, é muito véio. Torque. É muito torque, né, irmão? Tem torque, Gi? Nossa senhora. Aí, ó, rapaziada, ó. Nossa. Nossa, irmão. Ó. Nossa senhora. Hora do Andrezão dar um rolê de Taycan GTS. E aí, pai? Já tinha andado no elétrico ou não? Hã? Já. Tinha andado no Audi elétrico. Ah, você andou no Tesla, né? Comigo, lembra? Tesla Plaid. Pai, tá bom, filho? Isso, faz isso. Faz isso. Ai, cara. Peraí. Não acorda os vizinhos, pelo menos aqui, pai. Bom, meus amigos, estamos chegando aqui na Classic. Infelizmente, vou ter que devolver essa beldade. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo de hoje. A ideia era mesmo fazer as medições de tempo. Achei surreal os tempos do carro, muito bom mesmo, parecido com o da Turbo S. Então já deixa o seu like, se inscreva no nosso canal, né, pai? Pede aí pra galera se inscrever e deixar o like. Ó, meu pai aí, rapaziada. Se inscreve aí, ajuda nós. Ajuda nós, deixa o like aí, seus parmites. Comentem se ficou alguma dúvida, se vocês teriam um carro elétrico ou ainda preferem a combustão. E é isso, vamos chegar lá e bora pegar o Sonic, né? Tem carro vindo aí? Tem. Vamos fazer da rézinha aqui. Aqui. Ai, meu Deus do céu. Aí, ó. Câmera 360 dando uma salvada. E é isso, meu play. Vamos finalizar o vídeo de hoje aqui. Os caras devem até tá bravo comigo. Eu passei das 6. Lá tudo esperando só pra fechar a loja aí, rapaziada. Então, não se esqueçam, carro disponível pra venda aqui na Classic Motors em Ribeirão Preto. Agradecer mais uma vez eles. Precisando de PPF, é só chamá-los também no Instagram. E venha conhecer a loja aqui. Tem uns estoques, um estoque gigantesco aqui dos importados. E carros nacionais também. Valeu, até a próxima, galera. Rock it under.